Eu tenho 45 anos, né? Fiz agora em março, e sou formado em Ciências Contábeis, né? Fiz o curso de pós-graduação em Marília, né? Na cidade de Marília, porque quando eu fiz, a cidade não oferecia esse tipo de curso, né? De especialização. Então eu fiz em Marília, né? Sempre trabalhei, né? Desde pequeno, sempre comecei a trabalhar desde novo, né? Com 12 anos, por isso que às vezes a gente não concorda com algumas leis hoje em que fica proibido as pessoas trabalhar cedo. Então, por quê? Porque se você pegar as histórias das pessoas que estão indo se destacando, as pessoas começaram a trabalhar desde cedo, né? Então, é uma das características que eu acho que tem que trabalhar desde cedo, sim. Cabe a cabeça. Isso. Lógico que não pode ser um trabalho que atrapalha os estudos, a formação, né? Então, mas eu acho que hoje deveria se ter uma... ser mais flexível em relação a nesse sentido. Então, eu trabalhei no escritório paulista durante 4 anos, e em 84 eu entrei na empresa que eu trabalho hoje, e hoje eu não sou mais funcionário, certo? Hoje eu sou um contratado autônomo. Por quê? Porque a empresa que eu trabalho, ela é repartida em três partes. Ela tem a recuperadora de blocos, tem a Yamaha Companhia Limitada e tem a clínica de fisioterapia, né? Então, o que acontece? Se você vê o teto de crescimento em relação à carreira que você tem na empresa, é um patamar que você não passa mais disso. Então, o que aconteceu? Eu conversei com meus patrões, né? E pedi abertura para eles deixarem eu fazer contabilidade de outras empresas fora. Né? Por quê? Porque eu poderia ter os outros ganhos, outros honorários, e trabalhando na mesma maneira para eles e fazendo a contabilidade das três empresas. Né? Então, desde o começo, a ideia é diversificar investimentos. Isso. Né? Não é desde o começo, né? Depois de uns 10 anos, né, de empresa, porque hoje eu trabalho lá, eu já estou lá 25 anos. Né? 25 anos. Já deu quanto tempo, né? No escritório? Eu entrei em 84, eu nasci em 68, 84, 24, 26 anos? Isso. Recém-formado em Marília, então. Bom, praticamente recém-formado, né? Sim. Então, me deu essa abertura, e o que aconteceu? Eu comecei a fazer outras empresas, né? Contabilidade de outras empresas de fora, né? E nesse aí eu primava assim, que a gente tem que economizar sempre para pensar no futuro. Né? Você tem que ver o presente, mas, né, olha na frente. Porque um dia você fica velho, você fica doente, né? E eu sempre tive esse pensamento. Então, desde novo, eu comecei a investir. Primeiro eu comprei um lote, fiz uma casa, minha casa, depois eu comprei um outro lote, fiz outra casa, e sempre foi dessa maneira. Então, hoje eu tenho alguns imóveis na cidade, né, que são alugados, né, e me dá um retorno em aluguéis, né. Eu tenho isso, assim, é uma garantia para mim quando eu ficar mais velho ou aposentado, assim, um complemento à minha aposentadoria. E fora isso, que deu a ideia de eu montar um estabelecimento comercial, mas eu não sabia, assim, o que montar, né. Então, como eu tenho alguns parentes em Campo Grande que montaram um café, né, um café, só que é uma coisa mais sofisticada do que, e menor, né, uma coisa mais, como fala, aconchegante, né. E em Campo Grande eu vi, né, ela se dá muito, foi muito bem, a gente sempre saiu, né, na cidade à noite, durante a noite, e você via que todos os estabelecimentos comerciais, né, no ramo de alimentação, estavam todos lotados. Né? E aí eu falei, bom, eu vou fazer um prédio. Né, eu tive essa oportunidade de comprar esse terreno, né, e falei assim, bom, eu vou montar um comércio que funcione de manhã, à tarde e à noite. Aí deu essa ideia de montar a padaria começa a funcionar às 6h30 da manhã e fecha às 8h30 da noite. E a pizzaria começa a funcionar da noite. Umas
umas 6 horas da tarde, 18 horas, e vai até meia-noite, uma hora, quando tem um movimento maior, até umas 2:30 da manhã, né? Mas nessa situação, por exemplo, aqui na concorrente, já tinha padaria aqui em Tupã, já tinha pizzaria em Tupã, foi uma preocupação? É, concorrência, diz que se você ficar preocupado muito com a concorrência, né, você não abre nada. Por quê? Porque todos os lugares que você vai, tem estudo, né? Então, o que você tem que fazer? Você tem que fazer uma coisa diferente, né? Fazer uma coisa diferente, ter um atendimento diferenciado, né? E o que que vem? Nessa região aqui, eu vi que não tinha padaria, certo? Agora, bar, na pizzaria, tem, né? Só que é o seguinte, em Tupã eu via? Eu vi assim que na cidade de Tupã, todos os estabelecimentos eram tudo fechado, né? É, eu falo fechado assim, o ambiente é fechado, né? Então, quando viajava, de vez em quando saía assim, você via assim que alguns bares, eles eram abertos, né? E a gente sempre gostava de ir naquele bar que era aberto à noite, né? Fresquinho. E Tupã, né, por mais que a gente faça frio, né? É, 360 dias do ano, ok. Se você pegar todos os dias que fazem festa, que não tem um mês, não dá 30 dias. Então, 11 meses praticamente é calor. Então, o que eu fiz? Eu fiz um ambiente que seja ar livre e outro fechado. Porque um fechado é fechado quando chover, quando faz frio, né? Então, e se a gente for ver a ocupação, 90% é externo, né? E às vezes, quando chove, assim, o pessoal entra para dentro. E o que que acontece? Às vezes você pode pensar, mas com aquele movimento, e se chover não vai caber todo mundo. Mas quando chove, as pessoas saem menos. Então, é mais ou menos calculado que, né, se enchesse a parte de dentro, né, de coberta, já estava bom, né, o negócio. Então, é interessante a parte interna aqui também, porque tem você chama uma banda de fora, né, com o carro? Isso, aqui é o seguinte, a banda começou, a música ao vivo, assim, não foi muito desde quando abriu, não. Mais ou menos um ano. O porquê? Quando você monta um negócio, você vai escutando várias opiniões. E tinha muita gente que falava que não gostava de barulho, né? Só que você vê, se você não colocar uma banda, né, não chama gente, porque a maioria das pessoas gosta de música. Né? Então, se você der, o que você tem que ver? Você tem que ir pela maioria. Né? Então, você conversa com um outro, fala, eu não queria que tivesse música ao vivo, não. Então, eu falo, vou fazer uma coisa diferente, não vou pôr música. Só que se você não colocar música, você não chama gente. Então, a maioria das pessoas gosta. Vai pela preferência de música. Tá? Então, é isso. Né? A gente contrata assim, tenta fazer um rodízio de artista, né, da cidade, de fora, né, sempre fazendo um rodízio, né, com estilos diferentes, né, às vezes é sertanejo, às vezes é popular, às vezes é uma banda de rock, né, então a gente sempre diversificado, isso, sempre.